tere na pa ga na pa ga pa ga na ma ga ni ma ka ni ni ma ka ni ni ma ka ni to ma o ku re ma ga ta ma ga ta re do ti re do ti Comunidade de Tapereira, o Lago de Guarini. É, casa queimada. Vende castanha também aqui? Sorry? Vende castanha também aqui no Tapereiro? Estou vendo mais castanha ali. Essa aí já foi para outro ano. Essa é daí de cima, né? É, só. Comunidade Tapereira, aldeia Miratu, dos índios Miranha. Para cima ou para baixo? Para a cidade. Seu ornóquio. Tchau. Olá, seu. Como é que vai? Hã? Comunidade Tapereira, na aldeia Miratu, dos índios Miranha, e a aldeia Miratu, dos índios Miranha, comunidade Tapereira. Thank you.
Poço da Castanha, aqui na aldeia Miratu, dos índios Miranha, comunidade Tapereira. Thank you.